Esse mês tem música nova, clipe novo, então já coloca o capacete que lá vem pedrada. Chama. Tô muito feliz, só tenho que agradecer a Deus pela florzinha e tenho certeza que uma vai fazer companhia pra outra. Menina é gostoso demais, velho. Menina é delicada, é amorosa, só tenho que agradecer a Deus. Bom dia, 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 buenos dias. E aí, tudo certo?